Olá, esse é o Guia de Uso do TOTVS WMS e hoje vamos saber como executar a armazenagem e utilizar a tela de consulta de estoque. Para isso, acesse o aplicativo Meu WMS. Assim que abrir, você verá a tela principal e deve clicar no botão Armazenagem. Na tela de armazenagem, você verá todos os processos de recebimento que estão disponíveis para execução da armazenagem. Para iniciar, clique em Ver Documentos. O processo será aberto e você verá detalhes dele. Para seguir, clique em Armazenar. O primeiro passo é ir até o endereço e inserir o código do unitizador. Você pode inserir manualmente ou ler o código de barras clicando no ícone de código de barras. Dependendo das configurações realizadas no WMS e no recebimento, o aplicativo pode sugerir um endereço para armazenagem após a leitura do código. Outra maneira de realizar esse processo e visualizar mais informações é clicando no menu de três pontinhos e selecionando Ver Unitizadores. Todos os unitizadores relacionados ao processo de armazenagem serão exibidos. Também é possível ver movimentos que já foram realizados, caso exista mais de um unitizador. Ao dar andamento no processo de armazenagem, caso não queira seguir a sugestão de endereço do WMS, clique no menu de três pontinhos e selecione Alterar endereço de destino. Insira o código do endereço que deseja e siga o processo para finalizar a armazenagem. Pronto! Todos os unitizadores foram armazenados. Todo esse processo pode ser acompanhado na tela de consulta de estoque no WMS acessado via computador. Para acessar, clique no ícone Estoque do menu lateral. Então, você será levado a uma tela em que pode escolher os campos que deseja visualizar na consulta. Selecione os que deseja e clique em Salvar. Aqui é possível visualizar todos os processos, qual o status de cada um, verificar endereços, unitizadores e muitas outras informações. Ao lado esquerdo, é possível ver a unidade que está sendo exibida. Clicando nela, os endereços cadastrados são exibidos e é possível clicar em cada um deles para que um filtro rápido de endereços seja aplicado. Para adicionar ou tirar colunas da tabela, clique em Estruturar Visualização. Selecione os itens que deseja incluir na tabela ou desmarque os que deseja excluir e clique em Salvar para realizar os ajustes. Para aplicar filtros de busca e visualização, clique em Filtros. Ao finalizar a seleção, clique em Salvar e os filtros serão aplicados aos dados da tabela. Finalizamos nossa jornada e agora você já sabe como executar a armazenagem e utilizar a tela de consulta de estoque. Caso queira mais informações sobre o TOTVS WMS, acesse a Central de Relacionamento TOTVS Suporte Técnico. Até a próxima!